maior saudade dos campeonatos em si mesmo é aquela resenha do time, né? De poder ficar junto no quarto, ter um momento de brincar, ter um momento de se concentrar. Ah, a saudade mais é dos campeonatos, né? Dos jogos, é o que a gente mais tem. E até o incentivo, porque a gente treina, não sabe se vai ter um campeonato ou não, mas é um momento muito difícil, porque a gente já não tem mais aquele contato, aquela brincadeira que a gente tinha antes de chegar, abraçar todo mundo. De jogar contra os outros times, ter essa vontade de ganhar, de defender uma bola, de fazer um gol, de gritar com o time, acho que é isso que tá pegando mais pra gente. A CBC é importante porque ela faz a gente continuar treinando, vindo aqui todo dia, dar o nosso máximo. Então a gente acaba treinando sabendo que a CBC vai estar lá patrocinando campeonatos brasileiros e para a categoria de base, que antigamente não tinha tanto campeonato, agora acaba tendo por causa do apoio da CBC.